Simbolicamente, a abertura das festas juninas de Santo Antônio. Estou aqui com a Cleide Panca, que é a nossa secretária de Cultura da cidade. Cleide, finalmente o objetivo foi atingido, né? De trazer um pouco de alegria para as pessoas, já que não se pode fazer as fogueiras naturais que causam fumaça e danos à saúde do nosso povo. Vocês conseguiram trazer esse pouco de alegria. Mas conta pra gente um pouco da história do São João, São Pedro, Santo Antônio, na nossa cidade aqui de Santo Antônio. Nós sabemos que todo mês de junho e julho, né, nós temos as tradicionais festas juninas de Santo Antônio, São Pedro, São João. E aqui na nossa cidade, Santo Antônio do Salto da Onça, nós sempre tivemos essas três festas. A festa de Santo Antônio, ela acontece no conjunto Sucupira. A festa de São João, no conjunto Pica-Pau. E a festa de São Pedro, no centro de nossa cidade. Então, devido à pandemia, nós não podemos realizar essas festas. Porém, nós tivemos a ideia de fazer esta fogueira artificial, né? Prefeitura Municipal de Santo Antônio de Salto da Onça, junto com a Secretaria de Cultura, realizando esta fogueira artificial, uma fogueira onde está sendo realizada aqui no centro da cidade, na rotatória, para que os munícipes e as pessoas que estão de passagem vejam aqui a nossa fogueira, possam parar com todas as medidas cabíveis de segurança devido à pandemia, com máscaras, com uso de álcool em gel, e que venham visitar essa fogueira, uma fogueira muito bonita, né? Uma fogueira no qual nós temos também um efeito de fumaça, mas esse efeito não pega nada de fumaça, ele na verdade é uma água, certo? É vapor de água, dá a impressão que seja fumaça. E nós estamos aqui neste momento, neste sábado à noite, dia 12 de junho, que é véspera de Santo Antônio, né, para fazermos aqui não é inauguração, é uma abertura desta fogueira. Está aberta agora a público, está concluída. Podemos vir aqui de forma precavidos para poder visitar a nossa fogueira, que vai ficar aqui até o final do São Pedro, certo? E parece que essa coisa do São João, parece que está num DNA do povo, porque a gente percebe que todo mundo já está fascinado com essa fogueira, né? Agora mesmo tem os ciclistas aí tirando foto e tal, e as outras pessoas também, casais de namorados. Parabéns para vocês, parabéns para o Evânio, parabéns para a sua equipe, todos que se envolveram nessa arte. E desde já quero agradecer também à secretária de Cultura, né, Cleide Panca, que sempre deu os apoios a nós, a Secretaria de Obras e Transporte, que sempre esteve junto, lado a lado com a gente, né? Também queremos agradecer o prefeito Raulson Ribeiro por ter dado o incentivo para conclusão desse trabalho para a população do nosso município. Quero também agradecer ao nosso amigo e colaborador Paquito, né, que desde o começo está com a gente. Quero agradecer também ao amigo que voluntariamente também regaçou a camisa e veio para perto de nós, o nosso amigo Silva, que é o vigia lá do campo de futebol, que foi uma pessoa muito importante para a conclusão desse trabalho. E desde já quero agradecer a toda a população de Santo Antônio e desde já um feliz Santo Antônio para todos, um feliz São João para todos e um São Pedro muito bom para todos. E desde já quero agradecer a Deus e a todos que esteve ao nosso lado. Simbolicamente, agora vamos acompanhar a abertura das festas juninas, mas numa festa acanhada, uma festa de respeito, e mesmo assim agradecemos a todos que fizeram parte dessa equipe maravilhosa.